Boa noite a todos. Sou Edno de Souza e sejam bem-vindos ao canal AES Sports Legacy Channel. Nosso programa Vivências do Esporte visa informar, debater, fomentar e entreter. Este programa tem um formato de talk show e fala sobre vários assuntos relevantes como educação, esporte, cultura, economia, política, religião e muito mais. Para conduzir esse programa essa noite, temos um time de primeiro: Adriano de Souza, Éder Mota e José Luiz Barbosa. Sempre com o propósito de oferecer o melhor aos nossos espectadores, hoje não seria diferente. Temos a honra de receber em nosso canal uma pessoa que carrega consigo uma trajetória impressionante. Para sabermos mais sobre este convidado de altíssimo gabarito, que abre nosso mês sobre o papel da religião na educação, apresentamos a vocês um rabino que traz consigo um currículo invejável de diferentes áreas. Ele é atualmente um sargento da reserva da Força de Defesa Israelense, é empresário, investidor em várias áreas de atuação, é escritor, formado em acupuntura coreana e medicina chinesa, fundador da Associação Judaísmo em Ação, AJA, que tem por finalidade promover a verdade sobre o judaísmo e a sabedoria milenar judaica. Tudo o que anunciei são aspectos simples quando se observa através da ótica desse ser humano fantástico e que tem feito a diferença em nossas vidas. É com grande satisfação que peço a todos e todas para que deem as boas-vindas ao Rabino Dor Leon Attar. Seja muito bem-vindo, Dor. Ok, desculpa aí, muito obrigado, é um prazer estar aqui com vocês. Eu fiquei muito vermelho dessa abertura mesmo. Bom, eu te ver depois de tanto tempo, obrigado pela esse time ilustre aqui, um honra estar com vocês, de verdade. Bom, antes de iniciarmos, eu queria relembrar todos vocês para darem aquela força para a gente, para inscrever-se no canal, ativar o sininho, dê aquele like, que é muito importante, e compartilhar em suas redes sociais, convidando os amigos, porque ainda dá tempo de assistir esse magnífico programa. Dor, muito boa noite novamente, espero que esteja tudo bem, é uma grande satisfação tê-lo aqui conosco. Por favor, sinta-se em casa, fique à vontade e sinta-se livre para dizer o que pensa. Ah, essa não é novidade. Eu tenho meu canal no YouTube, quem conhece sabe muito bem como eu sou, então essa não vai ser muito difícil, não. Perfeito. Para darmos início, a gente gostaria de saber quem é o Rav Dor Leon Attar. Uau, eu vou te falar que eu mesmo já sei, ainda estou na descoberta ainda, né? Cada dia é uma nova descoberta, mas tem que falar por título. Primeira coisa, um ser humano, um judeu, um pai, marido, escritor, um exemplo de vida. Tenta ser o melhor possível. Agora, se a gente não fala de títulos... Aí fica difícil, porque é uma descoberta nova todo dia. Então, estou em trabalho em formação ainda, vamos falar assim. Ah, então você quer dizer que é um projeto em formação? É projeto de vida, na verdade. Sim. Formar quem você é. No meu livro, eu vou, claro, como bom judeu, nós vamos fazer a venda também. No meu livro, eu escrevo que nós somos co-criadores. Sim. Quando Deus, em Gênesis, fala, façamos o homem, na verdade, os sábios, nossos sábios da cultura judaica falam que é uma conversa de Deus com o próprio alma do Adão. Onde que ele falou para ele, vamos nós dois criarmos o homem. Eu crio para você o cenário e você cria você. Então, a vida do homem, do ser humano em geral, é se criar, se sempre melhor evoluir. Aliás, a única criatura que evolui, né? E mentalmente, e fisicamente, e tudo. Você nunca viu uma girafa pensando, ah, que
Deus me dá a possibilidade de virar um leão. Não, ou vice-versa. Mas o ser humano sempre tem esse pensamento de tenta ser melhor. Ele sabe que precisa melhor, ele sabe que ele pode ser melhor. Porque nós fomos criados já como co-criadores da nossa existência. Então, estou em um trabalho em progresso, como dizem. Perfeito. Perfeito. Dor, em primeiro lugar, prazer. Meu nome é Zequinha Barbosa. Eu fui um atleta também. E é um prazer ter uma pessoa como você aqui no nosso canal, que tem como objetivo educar, informar, entreter, criar uma massa crítica. É isso, porque a gente criou esse canal com o objetivo de colocar nossas ideias para que as pessoas possam entender um pouco o que a gente quer dizer. Então, queria dizer que é um grande prazer ter você aqui. E eu vou fazer o seguinte, Dó Leon, né? De forma bem direta. Duas perguntas. Você é de Israel. Onde foi que você começou a praticar o esporte? Você foi para a escola? Seu pai te iniciou? Família? Essa é uma pergunta. E a outra, qual modalidade de esporte você iniciou a praticar? Olha, então, isso é bem legal, porque em Israel não é muito diferente como você sempre cresce num ambiente escolar, cultural, então você sempre começa a jogar futebol com os amigos, na escola, basquete. Cara, eu fiz tantas atividades desportivas, desde tênis até o futebol, até o futebol americano. Esse é todos os anos, sabe, da adolescência. Mas o meu principal é esporte, dá para chamar isso de esporte, mas acho que sim, são os artes marciais. Eu comecei com 7 anos, o que na verdade todo mundo começa como judô, né? E achei muito mole. Eu fui para karatê. E eu tinha uma história interessante no karatê. Uma das dos eventos, de competições e lutas, eu tinha 8 ou 9 anos, eu fui contra outra pessoa e eu ganhei a luta. Eu lutei, consegui ganhar, e meu mestre na época falou: "Puxa, que luta feia, assim não ganha luta." Aí, na minha cabeça, não fez muito sentido. Porque, para mim, a ideia da competição era ganhar. Não era para ser bonito. Ninguém estava filmando o filme do Bruce Lee para ser bonito. Imagina uma criança de 9 anos. Aí, eu falei, não é isso aí. Mas a chama do arte marciais, de competições, estava aí. E na mesma época eu conheci também o ninjutsu. O ninjutsu eu pratiquei por muito tempo, por 5 ou 7 anos, toda a minha adolescência foi nessa, mas para minha sorte, o meu mestre de ninjutsu também era mestre de Krav Maga. Então, nossos treinos de ninjutsu acabou tendo muito mais Krav Maga do que ninjutsu japonês tradicional. E essa impactou muito, porque em Israel, nas escolas, você também tem aulas de defesa pessoal. E eu estava isento dessas aulas. Então, era uma das únicas, porque o nível é diferente. Você treina... Agora, é uma coisa que eu já gostei, que não tem competições. Porque Krav Maga, a única jeito que você ganha é se o outro morreu. Então, não dá para fazer competições. Mas é muito legal. E claro, com 18 anos em Israel, você alista obrigatoriamente para o exército. Você tem que se apresentar. E eu fiz 3 anos e meio. Hoje eu sou, na verdade, eu já não sou mais da reserva, porque depois de 40 anos já... acabou a reserva, fiz 3 anos e meio de serviço militar. E lá, claro, tem muito treino de Krav Maga e preparação. E, na verdade, é muito questão teorética, porque na prática a gente não usa muito Krav Maga no exército israelense.
Esse é um mito aí que falam, porque nós temos armas. Então, no lugar que eu, quando eu posso atirar, eu não preciso começar a entrar numa briga de mão. Então, é um lugar mais... É, mas, claro, você não deixa de treinar, você não treina, não deixa de praticar, de ficar preparado. E quando eu, depois do convite, saí do exército, fui na faculdade, fui medicina, acupuntura, medicina coreana. E com 25 anos, eu decidi mudar para o Brasil, por questão de negócios mesmo. Tinha muitas oportunidades se abrindo aqui no Brasil na época e tomei a decisão de aproveitar disso. É muitos tempos aqui no Brasil, claro, quando você é de Israel, aí todo mundo pergunta, você faz Krav Maga? Você faz Krav Maga? Sim, aí eu cheguei a conhecer muitas pessoas desse ramo aqui no Brasil, mas eu decidi tentar outro tipo de luta também. Aí comecei a treinar Muay Thai, um pouquinho de jiu-jitsu, claro, tá no Brasil, você tem que treinar jiu-jitsu, não tem como escapar isso. Mas engraçado é que eu tenho 10 anos de faixa branca, não mudei de faixa porque eu queria estudar, eu queria treinar, eu nunca fiz questão de formar, ou, sabe, briga de luta daí. E um dia, meu mestre de Muay Thai me ofereceu participar de umas lutas de MMA. E também aceitar o desafio. Eu tive 2 semanas para preparar para uma luta. E também, essa luta também está no YouTube. Quem quiser, só colocar luta, Leon Atá. E com tudo que você vê, com a barba e tudo, eu fiz essa luta. Foi uma experiência muito interessante, muito gratificante também. E a partir daí, sabe, abriu mais outras visões também. Mas hoje, na questão do Krav Maga, eu sou diretor técnico do World Krav Maga Federation, uma federação de Krav Maga, que a gente faz, eu faço mais a questão de workshop, seminário de Krav Maga, na questão mais prático. Isso é, estamos aqui hoje, aqui. Essa é a trajetória de esporte da minha vida. Bacana, Dor. Muito boa noite, muito obrigado por estar aqui conosco. Tem uma perguntinha aqui para você. Você comentou que participou de lutas e também serviu ao exército, né, israelense. Quando você estava na ativa, você chegou a participar de algum combate? Já que na faixa de Gaza sempre tem algum tipo de conflito, infelizmente... Eu vou te falar, não sei se felizmente ou infelizmente, eu participei em vários conflitos. Exército israelense é muito difícil passar o serviço, especialmente se você está em infantaria, sem participar de um conflito, infelizmente. Mas eu vou te falar que uma das maiores escolas de vida, mais intensivas que existe, é o exército. Especialmente o exército israelense. Porque não, você vê que realmente você aprende o valor da vida, você aprende o valor de caráter, o valor de integridade, e você aprende a colocar isso em prática. Porque você se colocando em situações extremas de vida e morte. Uhum. E, com todo o respeito aos meus amigos atletas, se ganha campeonato ou não, questão de vida e morte. Mas quando o cara vem te matar, ou você ou ele, você tem que pensar rápido, você tem que levar em consideração que tem outras vidas dependendo de você. Aí você tem que aplicar todo o seu treinamento, toda a sua integridade, todo o seu caráter em agir. Porque pode ser que vai ser a última vez que você vai ter esse chance. Sim. Então é uma... Como eu falei, infelizmente ou felizmente, eu tive essa experiência, mas com certeza é uma experiência marcante na vida.
Bom, Dor, mais uma vez, obrigado pela sua presença aqui. E você comentou sobre o Krav Maga, né? Não sei se o nosso público conhece. É uma arte muito difundida em Israel e tudo mais. Mas o que é o Krav Maga? Onde foi desenvolvido? Qual o seu objetivo e sua aplicabilidade? Só para o pessoal entender. Então, Krav Maga é, literalmente, traduzindo, o combate de contato. Krav é combate, Maga é contato. E eu fui criado, na verdade, no início do Estado de Israel, justamente pelos mestres de artes marciais do próprio exército israelense. Okay? E justamente para ter uma resposta e agilidade para os soldados, para uma solução para uma vida sob risco. E foi, na verdade... Eu vou falar assim para você, Krav Maga é uma arte marcial, uma defesa pessoal muito ativa na questão, que ela é desenvolvida mesmo até hoje. Porque tem armas que não tinha na época, hoje temos. Técnicas, sempre ficar evoluindo. Sabe, porque as pessoas, você tem aquele golpe mágico, e as pessoas aprendem, a pessoa sabe defender, você tem que evoluir, você tem que... descobrir, hoje as pessoas são muito mais robustas do que antigamente, então você tem que saber lidar com isso. Mulheres, você muito mais ativas na Krav Maga, defesa pessoal, então você tem que adaptar para a mulher agir. Então, essa é a ideia do Krav Maga, é para um simples cidadão conseguir saber sair vivo de qualquer situação de risco, literalmente. E eu explico para as pessoas nas aulas, Krav Maga tem duas regras. Okay? Primeira regra, se você pode sair correndo, sai correndo. Se não precisa brigar, evita a briga de qualquer situação. Agora, se não tem como evitar, em questão de N motivos, eu não vou dar exemplos, porque vai que alguém tem ideia, ok? Em casa, aqui, você não tem como fugir. Se você está em ambiente fechado ou não consegue reagir, ou está muito perto do agressor, você tem 5 segundos para resolver a situação. E os nossos treinos, okay, eles entram nessa questão dos 5 segundos. Claro, questão de físico, que você corre rápido, importante, mas 5 segundos, como você resolve qualquer situação com vida. Em 5 segundos. Uau! Isso é extremamente interessante. Isso aí é uma coisa para se pensar bastante. E, Dor, o trabalho do nosso canal aqui é para ajudar a construir uma massa crítica. E todas essas informações que você está trazendo aqui, eu tenho certeza que para o nosso público é extremamente novo, até porque as pessoas que estão ligadas mais ao esporte, à cultura, à educação, talvez tenham ouvido muito pouco sobre a cultura israelense. Então, a gente vai adentrar aqui um pouquinho, porque já que a gente tem essa finalidade de educar, o que, que a gente traz? Algumas informações. E você é um representante do judaísmo, e o judaísmo é a raiz das religiões abrâmicas, que depois, em ordem cronológica, vem o cristianismo e o islamismo na sequência. Quando foi que você entendeu que iria seguir o caminho do rabinato, ou seja, se tornar um religioso, já que você vem aí do exército, prática esportiva, artes marciais e tudo isso? Mas quando foi que você decidiu seguir esse caminho e se tornar um rabino? Então, nessa trajetória, na verdade, eu como... judeu, nasci judeu, né? Eu sou de uma família, apesar de não ser, por assim, religioso, ortodoxo, mas uma família tradicional judaica, com linha de ascendente bem, bem interessante. Mas sempre, sabe, chega a ser, estuda, você sempre vive aquilo. E quanto mais você estuda ou, sabe, confronta situações na vida, e chega um momento que você pergunta o porquê das coisas. Isso é uma maturidade. Você diz, ok, eu entendi que essa é assim, é aquilo.
Eu quero saber o porquê. Não basta para mim essa resposta, sabe, que é assim, é pronto. Nunca deu para mim. Então, eu sempre procurava o porquê, sempre queria estudar, saber o motivo das coisas. E estudei muito. Eu bastante aprofundo. Quanto mais você aprofunda, você descobre mais e mais coisas. E o, como fala, the rabbit hole, sabe? A cova do coelho é infinita, na verdade, não é que você entra lá. E eu sempre tinha esse compromisso, que não importa o que, se é verdade, eu vou seguir aquilo. Essa é uma integridade, sabe? Se, também no exército você aprende isso. E, também, claro, é de casa, que você tem que ser verdadeiro, você tem que seguir a verdade, não aceitar a falsidade, não ter medo de combater a mentira. Então, quando eu entendi que muitas coisas na minha vida, da educação também, na cultura talvez, não eram verdade, e eu falei, eu quero a verdade. É a verdade, como que a gente estuda, a gente viu, é no judaísmo. Então, entrei mais profundo nos estudos, mais profundo na vida mesmo. Aí surgiu nada por acaso, né? Deus sabe o que ele faz. Fizeram aqui na cidade, aqui em São Paulo, onde eu moro, um curso para adultos, para rabinato, para pessoas que já têm casado, de formação de rabinos. Essa é a minha ovelha aqui. Formação de rabinos, e aproveitei. E eu falei, por que não? E depois, 3 anos e meio, completei os estudos e hoje sou rabino formado. Pronto, começando uma nova trajetória também agora. Mas tudo, na verdade, na questão, meu compromisso, meu propósito é a busca e cumprimento da verdade. Isso é muito importante. Vocês gostam de coisas polêmicas? Eu vou jogar um para vocês. Não que a gente não goste, mas a gente sabe lidar. Não, não tem problema. No Brasil, eu encontrei uma coisa que me deixou meio com pulga atrás da orelha. Você deve escutar isso, que falam, cada um tem a sua verdade. Você já deve escutar isso no Brasil. Sim. Não funciona assim. A verdade é uma só. A verdade é absoluta. Pode ser um fanático, mas a verdade, 1 + 1 = 2. Não importa o que você acha. Okay? Agora, o que você faz com aquilo, essa se torna a sua realidade. Aí cada um tem a sua própria realidade. Mas a verdade não vai mudar. Os fatos e as provas é a base da verdade. O que você faz com essa informação se torna a sua realidade. A verdade é absoluta. Isso que você está dizendo, eu costumo usar também, porque, na verdade, as pessoas costumam dizer, principalmente no Brasil, que a verdade é relativa, né? Querendo usar da relatividade de Einstein, todo esse tipo de coisa. Na verdade, é como você mesmo disse, né? A verdade é um estado absoluto, porém, o entendimento da verdade pode ser relativo, porque cada um está num nível de capacidade e aí ele vai entender de uma forma a verdade. Mas um dia a gente espera que ele chegue a essa verdade num ponto mais absoluto. Uma das coisas que nós temos que entender é que o maior conflito de confusões é porque a pessoa quer impor a sua realidade sobre a verdade. Em vez de você entender que a verdade é aquela, não vai mudar. Que tal eu me formar ou mesmo não quer mudar, deixa o outro viver como ele quiser. Exatamente. Não tem problema. Aprender a respeitar, né, a realidade do outro, né? Falou tudo. Falou tudo. É importante. Entender que a verdade não vai mudar. Certo, tá certo. Olha, nesses poucos minutos aqui, deu para realmente ver a sua sabedoria e seu conhecimento, e o que vai de encontro aqui com o nosso objetivo do canal, e que você frisou bastante
a educação. Tudo está baseado também na educação. Então, a verdade, ela também ela passa por um processo educacional e você conseguir entender o contexto daquilo que é. Bom, de acordo com o nosso departamento de pesquisa, dentro do aspecto religioso judaico e de acordo com o judaísmo rabínico tradicional, Deus revelou suas leis e mandamentos a Moisés no Monte Sinai, na forma de uma Torá escrita e oral. Para o nosso conhecimento e também da nossa audiência, você poderia explicar três coisas para a gente, fazendo um favor? A primeira é, o que é o judaísmo caraíta? Segundo, por que ele surgiu? E terceiro, que efeito tem até hoje? Então, o que é o judaísmo caraíta? Por que ele surgiu? Que efeito ele tem até hoje? Excelente pergunta, José. Sim. Antes de mais nada, eu queria pedir perdão, porque eu não falo hebraico, então você pode me corrigir. Não tem problema. O que acontece? O judaísmo caraíta, caraíta significa, okay, escritura. Okay? Vou falar assim, cerca de 1000 anos atrás, tinha um conflito em dois líderes religiosos. Rabino Hanan e outro Rabino Na, quem vai tomar a liderança da época. E quando foi escolhido o outro, que não é Rabino Hanan, então ele, por revolta, ele decidiu que ele vai se romper da, como você falou, do judaísmo rabínico tradicional, né? E vai seguir somente a linha dele, o que está escrito, do jeito que está escrito, não escutar para a opinião dos rabinos e os ordens dos rabinos. E formou o que é chamado judaísmo caraíta, que ele é somente seguindo as escrituras. Para entender o problema disso, nós temos que entender que a Torá escrita, okay, é código da lei, okay, para os judeus. Só que nela não está escrito em nenhum lugar como cumprir essa lei. Por exemplo, nós temos que temos que guardar Shabbat. Okay? Não está escrito em nenhum lugar como você deve guardar. O que significa guardar? Que você fica com a arma aí, posto no lugar, tudo, sábado inteiro. Ou, por exemplo, está escrito que nós temos que colocar o tzitzit. Tzitzit são as franjinhas que nós temos no canto das roupas. Okay? Chama tzitzit. Você tem que colocar o tzitzit nas franjas, no ponto das suas roupas. Mas em nenhum lugar está escrito o que é tzitzit. Okay? Ou, por exemplo, está escrito que nós temos que fazer a circuncisão. Em nenhum lugar está escrito como e aonde. Sendo tem lugar na escritura que fala que nós temos que circuncidar o coração e a língua. Então, sabe, você me fala que eu tenho que cortar minha língua, tenho que cortar meu coração. Então, a Torá escrita não é problemática, mas ela não é, separada do que a gente chama na Torá oral, que, na verdade, a explicação de como fazer o que realmente fomos ordenados. Uhum. E que um judaísmo caraíta realmente criou esse problema. Eu vou te falar, hoje um grupo minoria, ele não tem muita relevância hoje no mundo judaico. Né? E também, há 1000 anos atrás, não era uma novidade, porque há 1000 anos antes disso, na época do Segundo Templo, também tinha um grupo que surgiu para fazer esse efeito, chamam os Saduceus, que também um grupo que discordava dos que chama fariseus, os rabinos da época, e seguir somente o que está escrito. Só que não tem como seguir somente o que está escrito, sendo que o que está escrito não explica eu como. E tudo que as autoridades rabínicas
ordena e explica o que fazer e como fazer conforme fomos ordenados desde o Monte Sinai. Então, para você entender, esse aqui é o tzitzit que a gente falou. Aqui, esse Moisés ordenou para o povo judeu no Monte Sinai o que é e como fazer. E entre todos os outros mandamentos. Por exemplo, nós temos que comer kasher, uma alimentação permitida para o povo judeu. Como você faz essa alimentação? Como você abate o animal? Tudo isso não existe. Então, quando uma linha decide afastar, romper com, ou literalmente, o judaísmo, eles deixam de ser judeus, eles deixam de ser seguimento do judaísmo, e, portanto, eles não têm muita relevância, e mesmo hoje, eles não têm um grupo que tem muita relevância na vida real, hoje em dia. E só para você entender, só para entender o contexto, o problema com o judaísmo, só para deixar claro, não é uma religião. Judaísmo, okay, conforme a gente explica isso, é a vontade do Criador. Okay? Ele criou o mundo e ele explicou o que ele quer, como que ele quer nós judeus e não judeus viver. Okay? E esse é que nós estamos cumprindo hoje. Okay? Nós judeus cumprimos o que ele quer de nós, como somos filhos de Abraão, Isaac e Jacó, que até hoje estamos aqui, vivemos conforme ele nos ordenou. Sim. E os não-judeus não têm que virar judeus. Eles também têm que viver conforme o Criador quer deles, que também faz parte das sete leis de Noé. Então, essa aqui é... Agora, quando o grupo se rompe disso, ele deixa de viver conforme a vontade de Hashem, de Deus. E isso é... Eles mesmos se perdem na história. Porque, olha, por exemplo, não existem saduceus hoje. Os caribes, nesse... Uma perguntinha. Nesse sentido, quando o grupo se rompe, isso quer dizer, voltando um pouco atrás, você acabou de dizer que você procura, que o judaísmo procura de uma forma... A verdade, esse grupo também não estaria rompendo com a verdade? Seria, não seria isso ou não? Pode ser, porque eles agora estão apoiando, eles querem impor as opiniões deles. Entendeu? Eles querem, essa é a minha opinião. Não concordo com o que está aqui, pronto. Porque a pergunta, Adriano, uma pergunta simples você pode fazer para a pessoa que discorda com você, fala, ok, quais suas fontes? De onde você trouxe essa opinião sua? Ela está baseada em quê? Quando você vê que está baseado em achismo ou em revolta emocional, você já sabe a resposta. Isso não seria mais ou menos, Dor, uma coisa que a gente tem vivenciado muito no Ocidente, principalmente quando a gente leva para esse lado entre o saber e a crença? Sim, total, total. Dor, acreditar significa não saber. Uma perguntinha rápida. Para você, você acha que isso que você acabou de explicar aí sobre a questão do judaísmo, o grupo que se separou por uma questão de verdade, né, ou uma crença, no caso, de acreditar simplesmente numa linha de raciocínio, é isso mais ou menos que acontece no mundo religioso tradicional? Porque existem variações de igrejas, de seitas, de crenças, e, na verdade, a gente... pensa que existe um Deus único, né? E as pessoas, na verdade, elas decidem montar as suas igrejas ou as suas instituições baseada naquilo que ela acredita ou na verdade dela. Será que mais ou menos é isso que é? Eu não sei se eu estou me explicando bem. É exatamente isso. Eu vou dar um exemplo no mundo brasileiro. E aí? Okay. Você sabe, numa rua comum, um bairro comum no Brasil, você tem salão, barzinho, igreja. Não necessariamente nessa ordem. Aí repete, salão, barzinho, igreja. Assim, literalmente desse jeito. E por quê? Porque tantas igrejas? Você pergunta, porque
não que são filiais, ok? Na verdade, o cara rompe com o que o pastor tal, fulano de que pensa ou acha, ele não vai procurar, na maioria das vezes, não vai procurar saber o que realmente é a verdade. Ele vai procurar, deixa eu fazer do que eu acho certo. Sim. Mas o seu certo, não necessariamente, é verdade também. Sim. Entendeu? Mas hoje em dia acontece uma coisa interessante. Eu não sei se também, graças ao famoso 2020, muitas pessoas despertaram que, olha, muitas coisas que a gente achou verdade não era nem baseado em ar, sabe? A gente fala, tudo murchou de vez. Então, vamos procurar realmente o que é a verdade, o que é verdadeiro. Eu vou deixar o achismo para o lado. Você vê se também, hoje no Brasil, na mídia, é tudo, essa ideia de fake news, essa ideia de... As pessoas estão cansadas de ser manipuladas, as pessoas estão cansadas de ir atrás de ideias dos outros. Estou querendo agora descobrir, eu quero saber o que é a verdade. E pronto, eu não quero ir no achismo dos outros. Sim. Isso acontece muito, exatamente isso. Mas, Dor, vamos, a gente, para seguir aqui um pouquinho, tem muita coisa que a gente precisa aqui falar. Não tem problema, aproveita. Ah, que bom. Dentro de nossas pesquisas mostram que dentro do judaísmo rabínico existe conhecimento que alguns dizem ser milenar, mas outros dizem ser recente. Inclusive, este conhecimento tem sido muito mal interpretado e também comentado nas redes sociais. Para nos ajudar a esclarecer esta dúvida, o que é a Kabbalah? Por que ela é tida como coisa do mal? Vamos lá, primeira coisa. No judaísmo, nos estudos judaicos, nós temos quatro níveis de estudos. Nós temos um nível simples, que você lê a história, você entende ela do jeito simples, como é. Tem o drash, que é uma coisa que é explicado, que a gente explica o que realmente aconteceu. Tem o insinuado, que é entre linhas. E tem a parte que é o mais oculto. O sendo oculto não significa misto, ok? Oculto significa que é uma coisa mais espiritual, mais elevada, e essa é a Kabbalah. Okay? A Kabbalah, estudo da Kabbalah, literalmente significa revelar o oculto. Só isso. Não ocultismo, não misticismo, nem nada disso. Okay. Claro, como que... as pessoas procuram atalhos, procuram cortar caminhos, procuram milagres para resolver os problemas da vida delas. Vamos falar assim, vender. Sempre foi fácil vender outras crenças com fantasia de judaísmo. Porque todo mundo, no final de contas, sabe, no fundo, no fundo, quem foi o primeiro. Uhum. Com quem Deus falou. Não? Uhum. Vamos vender aquilo. Ah, cabala do rei Salomão, cabala dos negócios, cabala de isso. Vende. Infelizmente, de novo, ficou uma coisa... Não estou falando que tem problema que as pessoas se apropriam. Não tem problema, mas não precisa apropriar desfigurar o que é. Okay? Você quer estudar Kabbalah, não tem problema. Procura saber estudar com quem realmente ensina. Como eu falo para muitas pessoas, judaísmo se ensina com judeus. Entendeu? Cirurgia, você não vai estudar com engenheiro mecânico. Okay? É muito simples. Ou jogar beisebol, você não vai estudar na escola de direito. Então, é simples assim. A Kabbalah é a mesma coisa. A Kabbalah você estuda com quem sabe, provavelmente. Você não vai encontrar cabalistas na internet. Eu já falo para vocês. O cabalista, ele não perde tempo fazendo vídeo no YouTube. Okay? Ele não perde tempo vendendo cursos no Hotmart para Kabbalah. Ele não faz essas coisas. Okay? Mas se você quer estudar,
tem muitas fontes, muitos artigos, muitos livros confiáveis que você pode estudar e realmente descobrir o que é um mundo tão maravilhoso, tão fantástico, que você procura, sabe, nos lugares errados, você nunca vai encontrar. Então, acabar é isso. Mas, também, não precisa só o título. Procura mesmo saber se é aquilo que é. Não, muito legal a sua fala, Dor. Você que está assistindo a transmissão aqui, nossa estreia ao vivo aqui na segunda-feira, às 8 horas da noite, estamos com Dor Leon Attar. Dor, o Zequinha falou sobre educação, a gente comenta muito sobre isso aqui. Dentro do judaísmo, nós temos o que podemos chamar de escolas, né? Ou linhas de aprendizado. Uma delas é a escola javista e a outra é a escola sacerdotal. Para quem não sabe, o Dor vai explicar para a gente um pouquinho. Mas você poderia falar para a nossa audiência o que representa o movimento da escola hassídica e de onde você é um hassidim? Como é que funciona? Como é que é isso? E a pronúncia está correta? Tenta falar ha. Racismo. Se você não aprende isso na infância, é difícil, eu sei como é. Igual para mim, entender a diferença entre avô e avó, até hoje eu não consigo entender a diferença. Para você, tipo assim, entendeu? Mas é racismo. Agora, vamos entender uma coisa: o judaísmo de hoje é a mesma coisa, ok? Nós temos várias linhas de... Vamos fazer, tem o hassidismo, tem o sefaradi, tem o ashkenazi, tem os yemenitas. Okay? Afinal, todos seguem a mesma lei. O que diferencia são costumes, okay? Tipo de abordagem. Mas o comportamento, os mandamentos, tudo, todo mundo cumpre da mesma forma, a mesma obrigação. Okay? O que muda são os costumes. É a boa da boa. Você vê nessa aqui, a minha kipá, chama kipá, o chapeuzinho. Uma linha após a linha, outra linha vai usar branca. Okay? Eu uso preta. Tem a linha que ela para a barba. A minha linha, ela deixa a barba fluir. Okay? Então, mas a mesma coisa, são questões de costumes. Agora, hassidismo. O hassidismo é um movimento que foi fundado há cerca de 300 anos atrás pelo Rabino Baal Shem Tov, na Ucrânia. Onde que ele colocou em ênfase como que cada pessoa é querido para Hashem, para Deus. E que nós temos que servir Hashem com alegria. Que nós temos que servir, viver com alegria. Então, ele colocou em ênfase que nós estamos aqui para servir, nós estamos aqui para ser alegre. E tudo que o Deus quer de nós é que nós sejamos alegres. Alegres e ricos ainda. E nós temos que entender que a nossa luta diária é manter alegres. E a alegria... hoje virou muito conhecido aquele... pensamento positivo, ser alegre, que ajuda a combater, fortalecer o sistema imunológico. Mas para nós não era novidade. Para a vida judaica, é a base. Até nas escrituras, a gente, em Deuteronômio está escrito que todo o mal que vai vir acima de você, porque você não serviu teu Deus com alegria e coração contente. Então, não que você não cumpriu, ou você... pecou. Não, você serviu, mas sem alegria. Então, essa ênfase que o hassidismo coloca. E dentro do mesmo hassidismo tem várias linhas também, que também diferenciam só de costumes. Mas, afinal de contas, a ênfase, o foco é servir Deus do jeito correto e rigoroso, mas com alegria. Não estamos aqui para sofrer, não estamos aqui para ser castigados. Estamos aqui para servir e para ser alegres. Essa é a escola hassídica. Isso é bem interessante, principalmente você trazer essa ideia de Baal Shem Tov,
né, para que as pessoas possam também estar conhecendo um pouco mais aqui no nosso canal, e adentrando um pouco mais nisso, dentro dessa linha racídica que você trouxe esse conhecimento mais, vamos chamar, elevado, principalmente falando de espiritualidade, de acordo com as nossas pesquisas, existe, né, eu não sei como é que a gente poderia classificar isso, talvez você nos corrija, né, que é um termo chamado Gilgul Nashamot. Para o nosso aprendizado e também para a nossa audiência, o que é Gilgul Nashamot? Então, Gilgul Nashamot é literalmente reencarnação. É isso aqui. No judaísmo, essa é uma das, vou falar essa, dogmas. No mundo judaico, reencarnação faz parte da não só da tradição, mas do vida judaica. Só que nosso foco não é isso. Você não vai ver judeus explicando fazer regressão ou saber quais foram vida passada. Que a ideia da reencarnação no judaísmo é você entender que você está aqui para servir, consertar e evoluir. Se você não conseguiu fazer isso na última vida, você está aqui para consertar, para servir, para evoluir. Okay? Claro, tem forma de você saber o que você tem que fazer, como você tem que fazer, mas também o nosso foco, que também é uma das principais no judaísmo, o nosso foco é agora, é hoje, viver aqui. Eu não preciso me preocupar com vidas passadas, ou o que é, se eu fosse isso ou aquilo, da onde que eu vinha. Não, eu estou aqui hoje, eu tenho que fazer meu melhor, eu tenho que ser alegre, eu tenho que evoluir. Esse aqui, eu estou aqui agora, porque o resto não existe. Mas na questão de estudos, na Sim. questão de você entender o porquê das coisas, muito explicado, okay, dentro de reencarnações. Tem uma história famosa, já que falamos do Baal Shem Tov, sobre isso. Que uma vez o aluno dele, o sucessor dele também chegou para ele, ele não era Hassid, então ele não era da mesma linha, ele chegou para ele, começou a estudar, e falou, tem uma coisa que eu não consigo entender. Eu não consigo entender essa regra de reencarnação. Como funciona? E o Baal Shem Tov falou para ele, então, meu aluno, o que é que você, amanhã de manhã, você vai na beira do rio, se esconde ali do lado, e só fica observando. À noite, você volta, me conta tudo o que você viu. Você tem que ver que o Baal Shem Tov é uma pessoa altamente elevada. Para ele, o corpo simplesmente atrapalhou. Okay? E não tinha, era outro nível de gente. E aconteceu uma coisa muito interessante na beira do rio. Chegou uma pessoa, um mochileiro, sentou lá na beira do rio, estava com a mochila, deixou, descansou um pouquinho, adormeceu um pouquinho. Quando acordou, ele foi embora. Só que ele esqueceu a mochila dele lá do lado da árvore. Em seguida, chegou outra pessoa, deitou lá, também, né, viu uma mochila, abriu a mochila, viu que estava cheio de dinheiro, olhou para cá, olhou para lá, não tinha ninguém, pegou a mochila, foi. Em seguida, chegou outra pessoa, também essa era a pessoa passeando no rio, sentou lá, descansou, dormiu um pouquinho, de repente, a primeira pessoa que perdeu a mochila, chegou lá. Ele viu aquela pessoa deitada dormindo no mesmo lugar. Começou a gritar, cadê minha mochila? Cadê meu dinheiro? Começou a descer o pau no cara, tudo quebrando ele, batendo, falando que não tem jeito, sabe o quê? E foi embora. Agora imagina o aluno do Baal Shem Tov, vendo tudo isso, não entende nada. Tá bom, então foram... ele voltou para o Baal Shem Tov e contou para ele tudo. Olha, estava na beira, escondendo lá. Ele viu uma pessoa, pegou a mochila. E depois foi embora. Ele viu outra pessoa, pegou a mochila, foi embora. A terceira pessoa, que não tinha nada a ver na história, ficou lá, apanhou do primeiro.
O que tem a ver com reencarnações aí? Aí falou, vou te explicar. Muito tempo atrás, tinha dois sócios. Muito bem-sucedidos. Só que, de vez em quando, um dos sócios roubava um pouquinho do outro. Quando o sócio, o outro, descobriu, levou o outro para o juiz. Agora, o primeiro que roubava, pagava para o juiz soborno para ele ser a favor dele. Exatamente. E o juiz falou, não, ele não roubou, ele tem razão, foi embora. Acabou a sociedade, se a pessoa seguiu a vida, se seguiu a vida, o juiz seguiu a vida. Aí os três tinham que voltar. O primeiro, com a mochila, era o cara que roubava. E tinha que perder o dinheiro. Aquele que achou o dinheiro foi o sócio que perdeu o dinheiro. E a pergunta é quem é o cara que apanhou? É o juiz. Então, no mundo judaico, a reencarnação é essencial para que a justiça seja feita. Mas essa é na mão de Deus. Nós temos que utilizar isso como entendimento que nós estamos aqui de novo, nós temos muito trabalho para fazer. Eu não preciso, muitas vezes você nem olhar para trás. É melhor você nem saber por que você voltou. Tenta ser melhor, tenta fazer seu melhor, tenta evoluir. Uma vez perguntamos ao Rebbe de Lubavitch, que é esse por ali atrás, perguntaram-me uma vez, como que eu posso saber qual o meu conserto do outras encarnações? O Rebbe respondeu, faça tudo o que você tem que fazer como judeu, com certeza você vai consertar aquilo também. Porque se você só vai alimentar para aquilo, você vai deixar de fazer o resto. Então, faz tudo o que você tem que fazer. Você vai consertar também, porque o nosso foco não é o passado. O nosso foco é agora. Então, essa é um cabala de reencarnações, se vocês entenderam. Não é magias, não é mágicas. Não, mas é muito interessante você falar isso, porque existem povos que também trazem isso da mesma, quase que com a mesma estrutura. Dentro do hinduísmo, eles chamam esse processo de metempsicose. Você tem que entender que a maior parte do mundo acredita em reencarnações. Sim, de fato. A minoria, são 2 bilhões de pessoas, mas são a minoria, os cristãos, os únicos que não acreditam em reencarnações. Exato. Porque os gregos já falavam disso também, chamado de, onde eles também tinham um termo específico para esse processo, né, reencarnatório, assim como era o da metempsicose para os hindus, no caso, os gregos também têm esse mesmo conceito. E você está confirmando uma coisa aqui, que uma minoria no mundo, ainda que seja um número grande, mas é uma minoria, não tem essa visão. Muito obrigado pela tua explanação. Bom, depois dessa explanação, eu tenho que pensar algumas coisas aqui, por que eu estou aqui, né? Realmente deixou eu pensando agora aqui, viu, Dor? Dor, o Brasil e a América, de um modo geral, é bastante devota e tomada de uma crença muito grande. Isso se dá pelo fator fé, que é muito latente no cotidiano e também no vocabulário dos latinos americanos. Os livros que dão origem às religiões abraâmicas são os da Tanakh, que é a Bíblia hebraica, e a Torá, que são os 5 primeiros livros da Tanakh. Correto? Se o hebraico é anterior ao latim, você poderia nos dizer duas coisas. Duas perguntas para você. O que significa emuná? Como é entendido emuná, já que a reencarnação faz parte da cultura judaica? Excelente. José, só deixa eu falar uma coisa aqui.
só para você entender, para nós, judeus, cristianismo e islã não tem nada a ver com Abraão. Okay? Okay. Eles não são continuação, não foram criados surgindo do judaísmo. Apenas uma apropriação das nossas escrituras, das nossas algumas ideias, deturparam e criaram, sei lá, o bicho de sete cabeças aí. Mas isso eu tenho que falar, porque muitas pessoas acham que judaísmo e cristianismo é parecido, ou que tem a mesma origem. Não, não tem nada a ver. Igual você fala, um é norte, outro é sul. É tão distante assim. Literalmente. E o Islã, o outro lado também, não tem nada a ver. Mas esse ali não surge de anos de ignorância ou doutrinação, é falta de pessoas realmente pesquisar, estudar por conta própria, o que está sendo mudado hoje em dia, que eu acho incrível. Agora, para a sua pergunta, o que é Muná? Emuná é traduzida literalmente e erradamente como fé ou crença. Só que, na verdade, em hebraico, como que uma língua mais complexa, emuná não é bem assim. Porque emuná, a raiz da palavra emuná também dá a mesma palavra de treino, imune. Né? E também confiança. Amin e também amém vem da mesma amém, todo mundo sabe, né? Amém também vem da mesma raiz. Amém significa assim feito, assim, que seja assim. Uhum. Então, emuná, okay, é algo que nós temos a obrigação de treinar todo dia, nós temos que trabalhar nisso todo dia. E na cultura judaica, também na escritura, mas na escritura judaica, não existe nenhum lugar obrigação que você tem que acreditar em Hashem, em Deus. Presta atenção que eu já vou falar isso. Não está escrito em nenhum lugar que você tem que acreditar. Mas está escrito que nós temos que saber reconhecer. Agora, quando você sabe, você conhece, claro, através de quê? Estudos, análise, experiências, né? Você vai chegar a acreditar. Mas uma emuná, uma crença inabalável, porque ela não é baseada em achismo, ela é baseada em fatos e estudos. É baseada na verdade. Exatamente. É a verdade, fato. O saber propriamente. Quando você exatamente. Sabe, não tem... E não quando a pessoa que... fala para mim, eu acredito, mas eu vou falar, a fé não é para discutir, é muito bonito, mas ninguém vai para médico, ok, para pedir uma receita por fé. Ei, doutor, você acha que vai dar certo? O médico fala, eu acredito que sim. Doutor, eu não queria saber se você acredita. Você estudou 7 anos de medicina, mais 5 anos de especialização, e você acredita? Eu queria saber se você sabe, não que você acredita. E, imagina você entra numa cirurgia, Deus nos livre. O cirurgião, você pergunta ao cirurgião, doutor, você acha que você consegue... Vai dar certo, doutor? Está tudo no pânico? Olha, meu querido, eu acredito que sim. Imagina o cara com a faca de cirurgia na mão. Eu acho que sim. Tem uma piada, o médico entra na sala de cirurgia, o paciente já estava tudo pronto, e fala, José, fica tranquilo, a cirurgia vai dar certo, nós vamos conseguir. O paciente fala, doutor, meu nome é Guilherme. Ah, não, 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 estou falando comigo mesmo. Bom, mas vamos lá, Dor. Como a Muná é entendida nos processos de reencarnação?
que faz parte da cultura judaica. Exatamente. Por isso a gente não entra muito nisso. O que nós temos disso? Nós temos escrituras, nós temos estudos. Mas já que você não tem, vou falar, você não tem como provar isso, não é muito abordado. Okay? Nós temos isso, por exemplo, nas escrituras, mesmo no Tanakh, okay? Quando está escrito mal por mal, braço por braço, perna por perna, dente por dente. Okay? Uhum. Isso, o nosso cérebro explica que isso é referido à reencarnação. Você não vai machucar outro porque ele te machucou. Esse é doente. Okay? Se você fazer o errado porque algo lhe fez o errado. Não. Faça que na vida, outra vida ele vai pagar a conta. Ele vai ter que pagar porque o que é justo. Agora, essa é em questão de justiça. Claro que aqui no mundo nós temos que fazer já essa justiça. Então a pessoa pode pagar indenizações, ele também consertar. Nós estamos aqui. Eu não vou esperar uma vida depois para consertar as coisas. Por isso não, o nosso foco. Agora, em Jó, por exemplo, em Jó, primeiro capítulo, versículo 20 e 21, está escrito: nu saí da barriga da minha mãe e nu voltarei para lá. Então, se nós falamos que a escritura é verdade, okay? Esse também é outro encontro, okay? Está escrito plenamente: nu saí da minha mãe, da barriga da minha mãe e nu voltarei para lá. Para lá significa que eu vou renascer de novo. Então, essa é uma referência clara, okay, de renascimento, reencarnação. Mas, de novo, independente que tenha vários estudos de psicólogos americanos, o Brian White e outros cientistas, que têm livros e estudos sobre esse assunto, e pesquisas, tanto com hipnose documentados, provando, por exemplo, uma pessoa que fez, começou a criança que começa a falar de vida passada, foram pesquisar, ver que toda a informação que a criança falou, que não tem como saber, descobrir a verdade. E tem vários livros e vários estudos sobre isso, sobre esse estudo, okay, que sabe, prova científica é questão de como fala, de números. Se você tem mais números, mais chance de provar que algo é repetitivo mais vezes, ele torna um fato científico. Então, cientificamente, é que tem esses estudos. E não que a gente precisa disso, né? Mas ajuda para os que não acreditam nas escrituras. Correto. Mas vamos lá, Dor, tem uma pergunta aqui bastante... É bastante interessante. É muito, sabe, não estou me assustando tanto até agora. Pode ficar tranquilo, gente. Bom, sendo o judaísmo a raiz das religiões abraâmicas, como já dito anteriormente, agora você nos explica o que é Girgun Neshamot. Sim. Em sua opinião, o que você acha que fez com que o catolicismo e, por consequência, o protestantismo, que, no caso, as pessoas chamam de evangélicos, tenham abolido este conhecimento, já que em suas respectivas Bíblias eles seguem a Torá como o Velho Testamento e depois os quatro evangélicos canônicos, que chamam de Novo Testamento? Sim. Então, se tem o Novo Testamento, eles mesmos abolem o Velho. Então, sim. Eu não conheço nenhum cristão, que seja católico ou evangélico, que segue o Velho Testamento. Ok. Essa eu posso, sabe, desafiar. Me mostra um que segue do jeito que nem que está escrito. Okay? Vamos pôr o primeiro mandamento: não terá outros deuses além do Criador. O próprio catolicismo, só de santos, tem mais de 3 mil. Evangélicos, eles tratam Jesus, ou mesmo o diabo, como uma própria divindade. Então,
é meio contraditório quando você fala, sabe, novo e velho. Agora, só para entender em contextos históricos, okay? O catolicismo foi fundado no Conselho de Niceia em 325 da Era Comum. E até então, era junção de várias ideias, várias culturas numa impéria decadente, a Impéria Romana decadente. E o imperador Constantino decidiu que, para unir, para tentar salvar o que está caindo, precisa unir uma religião única no Império Romano. E por isso foi juntado o Conselho de Niceia. E a partir daí, o que foi definido por lá foi forçado pela espada. Quem não aceitava o cristianismo já sabe a história, relatando muito bem o que aconteceu com quem não aceitou aquilo. E por resultado daquilo, um dos resultados disso surgiu também o Islã. O Islã é a mesma ideia, uma junção de várias tribos pagãs árabes que se fantasiaram igual fizeram o Novo Testamento, fantasiaram de histórias bíblicas e judaicas, e que não aceita o Islã e morre pela espada, literalmente. A diferença é que o cristianismo se moderou um pouquinho. Hoje ele manda você para o inferno. Hoje o Islã segue a mesma linha desse comportamento. Agora, só um detalhe, a gente falou da verdade. A verdade nunca precisa ser forçada. Presta atenção. Se uma verdade, ela nunca precisa ser forçada pela espada. Ela nunca tem que ser obrigatória. Se uma coisa boa, pega. Se você não quer, não pega. E não precisa obrigar você. Agora, a mentira precisa ser forçada, precisa ser obrigatória. Porque como que uma pessoa com bom senso aceitaria a mentira, a não ser ter medo de morrer? Ou ser excluso? E isso a história nos ensina. É muito fácil você ver os livros da história e analisar aonde que tem a verdade ou que tem a mentira. Se é pela espada, se é por forçar os outros, provavelmente não é a verdade. Mas parece, viu, Dor, que o mundo funciona desse jeito, né? De forçar, né? De sempre estar ocultando a verdade e sempre forçando para poder uma ideia continuar se propagando, para continuar crescendo. Infelizmente, o ser humano tem essa... não sei se esse hábito, essa habilidade, não sei como vou chamar isso, né? O mau hábito, não sei, de tentar forçar algo que não é verdadeiro. Isso vai em todas as esferas da sociedade, né? Até na sociedade que você está. Se você está num grupo, seja qual for de trabalho, e você é contra aquele grupo, que é, você é minoria, que está mentindo, está iludindo, eles te excluem, eles mandam você fora, você não pertence, porque você vai ser a pedra no sapato deles, né? Então, eu vejo isso em vários segmentos da sociedade, onde, né, de alguma forma, não precisa ter espada, não. É através de excluir mesmo o indivíduo que está indo contra, né, por revelar a verdade. E ele não pode, essa verdade não pode ser revelada porque eles vivem sob a mentira. E por isso que, às vezes, falando bem no Brasil, parece que o meu país é o que é certo é errado, o que é errado é certo. Então, aquelas pessoas que são erradas é que se dão bem. Às vezes você vê as coisas acontecer e você pergunta por que, que não dá certo comigo. Né? Porque você não pertence àquele caminho que é torto, que é errado. E se você fazer parte desse colui, você se dá bem. Se você não faz parte desse colui, ele te exclui. Infelizmente, não é só com a espada, não. Às vezes com a palavra também, às vezes com
com pressão psicológica, e não é só na espada, não. É, pode falar, você pode chamar a espada como você quiser, não deixa um forçado. Mas deixa eu te falar uma coisa interessante, que talvez você vai mudar a forma que você enxerga as coisas. Os ruins nunca se dão bem. Pensa comigo. Você conhece alguma pessoa que rouba, que abusa a autoridade, que, vou falar assim, mata, rouba, que está realmente alegre, que realmente está feliz, consegue dormir bem à noite, consegue, sabe, ter um dia de tranquilidade? Eu não sei o que você refere dar bem, sua conta bancária ou realmente ter uma vida de paz, um apreço da sua cidade, um respeito dos seus semelhantes. Quem não faz essas coisas, especialmente hoje em dia, que não tem mais como esconder nada, eles não dão bem. Pode ser que o cara se faz de conta, mas o mundo das redes sociais é irrelevante. Quando você coloca a cabeça no travesseiro, realmente você consegue dormir e falar, eu fiz o certo. Porque no hassidismo a gente fala, uma pessoa que faz coisas ruins não pode ser uma pessoa feliz. Impossível. Porque você só faz, você só transmite aquilo que está dentro de você. E vice-versa, você só enxerga o que está dentro de você. Se tudo menino é ladrão, então pensa. Você também é, se tudo é mentiroso, você também é. Entendeu? Agora, se você vê as coisas boas, você foca naquele que realmente é bom. Porque, afinal de contas, a gente tem que olhar fora das redes sociais, fora das mídias. O cara quer impor picadas em todo mundo. Será que essa pessoa é boa da cabeça? Será que essa pessoa é realmente... Não importa qual nível, qual status financeiro ele tem. Será que essa pessoa está dando bem realmente? E o que é dar bem na vida? No judaísmo, eu estou bem com ele. O resto... E a felicidade plena consigo mesmo. Está escrito em Salmos, não confia nos príncipes do homem, né? Eu tenho só agradar ele. Ele que me criou, ele que mandou o serviço e ele quer que eu traga luz a esse mundo. A minha pergunta para todo mundo, como é que está seu serviço? Entendeu? Vou te dar uma dica. Você não vai mudar os outros. A gente nunca vai mudar os outros. A única pessoa que tem você tem capacidade de mudar é você mesmo. Então, olha no espelho e fala, será que eu sou aquela pessoa que eu quero ser? Ou que eu quero que os outros sejam também? Porque você vai atrair para você exatamente as pessoas igual a você. Então, gente, eu falo para você com sinceridade, eu estou vendo uma mudança, uma evolução muito positiva. Apesar da pressão, apesar do estresse, mas o campeonato chega a isso. O final do campeonato é tudo isso. Entendeu? Tudo ou nada, não é assim? Então, as coisas estão indo para esse caminho. As coisas indo para o bem e para o melhor. Por quê? Porque as pessoas estão despertando, as pessoas estão buscando uma coisa com mais sentido, mais verdade e mais propósito. Bom, Dor, a sua fala é muito legal, né? Muito bom a gente ter esse conflito de ideias e ver a visão de outra pessoa. E às vezes você fala o que para muitos deveria ser óbvio, né? Mas não é. Para você isso é óbvio e a gente enxerga isso claramente nas suas falas. É, para quem não sabe, depois dos Estados Unidos, o Brasil é a segunda maior comunidade judaica do mundo fora de Israel. E segundo nossas pesquisas, Dor, você é fundador da Associação Judaísmo em Ação.
O que é essa associação e qual foi a sua intenção em fundar essa associação? Então, a Associação Judaísmo em Ação tem como missão divulgar o judaísmo no mundo. A verdade do judaísmo é o judaísmo de verdade. Porque muitas vezes, o que realmente eu vi nas mídias sociais, no YouTube, na mídia, muitas pessoas achando o que é judaísmo não tem nada a ver com o que realmente é judaísmo. E eu vi muitos não-judeus, muitos pastores ensinando o judaísmo, que na verdade é o judaísmo que eles aprenderam no Novo Testamento, que não tem nada a ver, de novo, com o judaísmo. Então, meu compromisso era, sempre fui com a verdade, então eu falei, eu tenho que fazer, entrar em ação. Então, eu criei essa associação com vários amigos, vários colegas, que nosso foco é realmente divulgar a verdade sobre o judaísmo e o judaísmo de verdade. E hoje nós somos realmente, fomos pioneiros, mas hoje conseguimos abrir o caminho para muitos outros rabinos, muitos outros judeus que fazem vídeos no YouTube ensinando o judaísmo como é verdade. Hoje tem milhares, tá? Não estou falando nem em inglês, em português, milhares de vídeos de confiança sobre judaísmo, todas as visões das linhas judaicas. É muito gratificante fazer parte disso, mas como que é o nosso título, é Judaísmo em Ação, então a gente sempre está em busca de mais ação, mais coisa, mais, tem que fazer mais, é sempre evoluir. Esse é o nosso foco. Interessante você falar isso, né? Principalmente quando você toca de pastores ensinando o judaísmo, que, segundo eles, interpretaram como entendem, pegando um gancho só nesse aspecto, antes de seguirmos aqui, como você vê essa nova denominação cristã que constrói um templo nas mesmas medidas que o templo original, na cidade de São Paulo, onde você vê pastores usando talit, usando kipá, usando até peyot, e não se dizem... era uma denominação cristã. Como que é para você isso, e eles passando esta mensagem dentro de toda essa estrutura, como se fossem judeus, ou cripto-judeus, vamos chamar assim? Na verdade, não são cripto-judeus. O termo científico é travesti religioso. Sim. Porque eles se travestam como judeus, mas de judeus eles não são. Sim. Porque a primeira coisa, quem define quem é judeu e quem não é judeu, somos os próprios judeus. Entendeu? É tipo... só para você entender como que nós sentimos perante os cristãos, em geral. Okay? Imagina na sua casa, uma noite, entra um ladrão, rouba o álbum de fotos. Lembra esse álbum de fotos? Hoje em dia não tem mais, mas antes era criança, minha mãe tinha um monte de álbum de fotos. Então, imagina o ladrão entra na sua casa, rouba álbum de fotos e sai mostrando no Facebook, no Instagram, as fotos, mas agora ele contando do jeito que ele quer. Tipo, foto da sua e da sua esposa, ele fala, tá vendo? Aqui o fulano e a prima dele. Tá vendo? Ele pega a foto dos seus filhos e fala, oh, aqui meus filhos, olha como que são bonitos. E agora você vai contestar? Ele fala, mas você é mentiroso, eu que publiquei, eu que mando, isso está na minha mão. Mas você roubou. Mas quem diz? Aí é uma briga inútil com um ladrão. É tipo, assim que a gente sente, é dessa forma mesmo. Tipo, pegaram nossas escrituras, né? Pegaram até nossos trajes,
deturparam. E agora, o que, que eles falam? Ah, os judeus não entendem o próprio texto. Interessante, eu conheço poucos cristãos que sabem hebraico. Então, é, claro, que vou fazer isso com vocês. Poucos sabem português corretamente. Okay? Então, para discutir escrituras, discutir costumes, vamos estudar primeiro. Okay? Que porque ser judeu não é somente a fantasia. Okay? Ser judeu, okay? Engraçado que os mesmos cristãos que fantasiam de judeus, eles fantasiam igual os rabinos que falam que eles não valem. Você entende a contradição? Tipo, o vestimento que eles adotaram é justamente o vestimento dos tais rabinos que eles falam que não vale a opinião deles. Sendo uma linha só. Okay? Por que nenhum deles se vestia como judeu iemenita, ou como judeu marroquino, okay? Por exemplo, ou como judeu etiópio? Porque justamente eles se fantasiam como judeu europeu, que eles mesmo falam que não vale. Exato. Faz sentido? Por isso eu falo de travestis religiosos. Sim. É, eu, é que eu tentei ser, assim, pelo menos o mais acadêmico dentro de onde pude. Não, não, esse é tema científico. Esse é tema, sim, acadêmico, literalmente. Pode, sim, ser usado. Ah, ok, perfeito. Mas dando sequência aqui, principalmente nisso, nessa sequência toda que você fala, é, o Brasil ele é formado por vários grupos étnicos da maior parte do mundo. Japonês, tem italiano, francês, português, espanhol, tem de tudo. Dentre esses grupos, existem os pretos, que infelizmente também são chamados de negro, né, erroneamente. Você, como rabino, como você enxerga a comunidade preta no Brasil, que representa mais, oficialmente 56% ou mais da população, e também a comunidade preta mundial, partindo da interpretação que virou ensinamento, principalmente no mundo cristão, onde a Ku Klux Klan usou isso nos Estados Unidos, uma série de coisas, de que os povos oriundos do continente africano são os descendentes de filhos de Cam, que, segundo a tradição, foram amaldiçoados por Noé. E, por conta disso, nós somos aquele povo que não tem alma, somos... Como que você vê isso? Você poderia explicar para a gente essa... Okay, essa, vamos lá. Essa passagem? Primeira coisa, não fala em nenhum lugar que o filho de Ham era negro. O descendente de Ham também são os chineses. Está lá. Está escrito. Okay. Agora, fala que todos serão escravos. Então, os chineses também têm que ser escravos, não somente os pretos. Agora, primeira coisa, judaísmo não é etnia. Vamos tirar, vamos descartar essa ideia, né, que já recebi essas perguntas. É um preto, pode converter para o judaísmo? Ou qualquer outro, sabe? Isso já me perguntaram uma vez. Eu estava numa palestra, chegou para mim uma pessoa preta e me perguntou: um preto igual eu pode virar judeu? Eu literalmente olhei para a cara dele e falei: você é racista? Porque essa é uma pergunta que um racista faria, literalmente. Porque você acha negro ou preto, que você chama o que você quiser, e é pior do que o outro? Lembra, na nossa resposta anterior, você olha para você. Você acha pior do que o outro? Eu não sei por qual motivo, se é a sociedade, cultural. O problema é você. Porque tanto no Brasil, que tá vendo, ainda está um pouco mais longe do que Estados Unidos, mas nos Estados Unidos, o preto falar que tem discriminação, eu acho um pouco abuso. Porque não tem lugar melhor para o preto viver hoje no mundo, a não ser nos Estados Unidos. E por todas as oportunidades que ele tem lá. E
sabe? Olhe, por exemplo, nas ligas de esporte, se você é branco, você é discriminado, literalmente. Não sei, só, talvez só no beisebol tem alguns brancos aí, mas o resto, entendeu? No NBA, se você é branco, você é discriminado, literalmente. No NBA, no boxe americano, tem até no brasileiro também, entendeu? Até que no Brasil tem uma mistura tão ampla que, sabe, o cara pode ser mais negro, pai branco, e vice-versa, e pardo, e índio, e uma mistura é bem-vinda, exatamente, uma mistura muito bem-vinda. Porque nós temos que entender que, de novo, esses conflitos de raças, de etnia, de religião, foram criados pelo quem quer estar no poder. Que eles precisam que a sociedade está em conflito para vir trazer a salvação. Então, vamos discriminar uma minoria para depois eu vou salvar elas. Se vesse com o Partido Democrata Americano. Okay? Criou a discriminação dos negros e depois se apropriou em salvar os pretos. Não faz sentido. Também, entendeu? Aí vai em toda a história. Okay? Quando nós vamos entender que nós não temos o que brigar, okay? Que todos nós fomos criados diferentes, justamente pelo mesmo Criador. E não só isso, essa é a beleza da raça humana. Você consegue entender que nós somos os únicos seres. Por exemplo, você não tem... não vou pegar cachorro, porque cachorro é mais perto dos homens. Boi. Pega o boi. Todo igual. Pega ratos. Todo igual. Qualquer animal, todo igual. O ser humano, o único que tem, sabe, do mesmo DNA, você tem tantas... Diversidades. Exatamente. E se nós vamos entender que isso que faz a gente especial, não é o motivo de lutar e brigar, okay? Nós vamos ter uma paz no mundo. Agora, no judaísmo, você tem tribos inteiras etíopes, que são judeus como qualquer outro judeu. Você tem os judeus semitas, que também são mais escuros. Você tem os loiros, você tem os ruivos. Nós somos, por quê? Porque nós somos, entendemos, nós temos que entender que nós somos uma família. Porque se seu irmão nasceu mais escuro e você nasceu mais branco, ele não deixa de ser seu irmão. Agora, se o vizinho quer criar treta entre vocês, para ele tomar a herança de vocês, você tem que unir contra o vizinho, não brigar entre vocês. Exatamente o que está acontecendo. Quando nós vamos entender que tanto judeus, cristãos, muçulmanos, vou falar, o muçulmano e os judeus, nós não temos briga. A briga é de políticos que tem medo de lutar por eles e mandam outros morrer por eles. Esse é o problema. Olha aqui, eu não sou de esquerda, sou bem conservador de direita, mas eu tô cansado dessas guerras inúteis, discussões inúteis sobre nada que contribui. Por quê? Porque quando nós entendemos que nossa luta, nossa briga é ideias e não pessoas, nós conseguimos evoluir. E eu posso não concordar com você em tudo, mas a minha briga com você é sobre as suas ideias, sobre opiniões, não é contra você. Só um minuto. Ok. Beleza, que beleza. Bom, realmente aqui, Dorte, você está dando uma aula para a gente, né? Todos os dias falamos de reencarnação, falamos de defesa pessoal, falamos da educação, da importância de ler, né? Entrou em contexto religioso, enfim, realmente você é um que
parece uma enciclopédia, uma enciclopédia, né? De um livro com vários volumes. Mas vamos dando sequência aqui. Praticamente todos os países têm seu serviço de inteligência. Alguns se destacam no contexto internacional, como o MI5, o MI6 em inglês, a CIA estadunidense, o FSN, a antiga KGB na Rússia, em Israel é o Mossad. Praticamente todos eles foram desenvolvidos, praticamente todos eles foram desenvolvidas muitas tecnologias que, num primeiro momento, serviu de arma e ainda serve. Mas em outros avanços tecnológicos estão a serviço da sociedade mundial, como satélite, como internet, GPS, celulares e vários outros. Sendo você um israelense, embora naturalizado brasileiro, o que você atribui ao grande desenvolvimento tecnológico israelense que tem servido de base para a maior parte do Ocidente? Olha, dizem que a mãe, a guerra é a mãe das, das invenções. A guerra é a necessidade, né? Nós tivemos, infelizmente, as guerras e com isso veio a necessidade de sempre ser melhor do que o oponente, sempre ser melhor do que os que querem te matar. E, uhum. Outro lado, você sabe, de um barco de dois remos. Um, você tem que ter a capacidade de ser o melhor, mas, ao mesmo tempo, você tem que ter a capacidade de procurar a paz e trazer equilíbrio a isso. E, infelizmente, nosso mundo, de um aspecto, vou falar assim, quase, eu não vou falar nem de etnias, nem de religião, mas os desenvolvidos, okay? Se você é fraco, eles abusam. Então, você não pode mostrar fraqueza. Porque somente quando você é forte o suficiente para eles temer você, que eles sentem na mesa de negociações com você. E isso que aconteceu até hoje. E espero que isso está sendo mudando ultimamente. Agora, em questão de serviço de inteligência, você sabe, quando você escuta deles, não é bom sinal. Quando você não escuta deles, porque eles estão fazendo um bom trabalho. Mas é claro, toda a tecnologia que nós temos hoje, tanto a tecnologia como a medicina, é resultado de guerras, infelizmente. Infelizmente. Então, um dia, tudo isso está escrito... Tudo isso. Mas se isso está escrito em Isaías, isso também está no placar, na entrada das Nações Unidas, que todas as armas de guerra vão virar o... de agricultura, o equipamento de agricultura. Então, que seja, toda essa tecnologia foi criada para a guerra, vai ser servindo para a paz. Beleza. Entendi. Thor, vamos lá. Nós temos enfatizado aqui muito no nosso canal sobre a importância da educação e, para ajudar neste processo, temos alguns pilares fundamentais, que são esporte, a cultura e a sustentabilidade. Tudo isso dentro do sistema educacional, sendo você um israelense, quanto o esporte e a cultura, assim como a sustentabilidade, são importantes no processo educacional por lá, já que o povo judeu é bem musical, bem instruído, literalmente, e tem grandes tecnologias para o meio ambiente. Sim, vou te falar a verdade, o esporte em Israel é muito desenvolvido, mas perante competições internacionais, nós somos muito fracos. Ok. Fora de esportes individuais, tipo judô ou natação, aí tem os indivíduos que se destacam. Certo. Mas em futebol, por exemplo, nós somos um dos piores times
na Europa. Em basquete, nós temos um time, mas se você pegar a seleção, deixa para desejar. Mas a questão do, como assim, Israel hoje, nós temos mais, nossa força é mais intelectual, vamos falar a sinceridade. Nosso povo, nosso poder, superpoder, é questão mais tecnológica, mais intelectual, literatura, mais questão mais do lado humano do que também tá matemática é muito forte no judaísmo, no Israel, ligado, claro, ao mundo judaico. Se você vai pegar todos os avanços tecnológicos ou científicos nos últimos 120 anos, a maioria é judeus. Se você pega o prêmio Nobel, de 700 e poucos ganhadores, 25% são judeus. Se uma população de 15, 18 milhões do mundo, vou falar 18, mais ou menos, 15 a 18 milhões do mundo, ser 25% dos ganhadores de prêmio Nobel é uma porcentagem absurdo. Altíssimo. Mas eu queria fazer uma observação, então, aí nessa pergunta. Porque, por exemplo, eu fui jogador de beisebol aqui nos Estados Unidos. Eu moro aqui nos Estados Unidos. E a Major League Baseball, que é a entidade que organiza o beisebol nos Estados Unidos, ela criou um campeonato mundial de beisebol que é parecido com o Campeonato Mundial de Futebol, que chama WBC, World Baseball Classic. E por essa razão do judaísmo, né, foi montada uma seleção de Israel muito forte. Aí a pergunta, sabe de onde que os jogadores em Israel? São todos americanos. É. Né? Exatamente. Esse é o ponto que eu queria trazer, porque a questão que os outros atletas das outras nações estavam discutindo era se era uma questão religiosa ou era uma questão de realmente de países contra países. Eu não sei se você ouviu falar sobre essa questão do beisebol Israel. Não, eu vou te falar que é justamente isso, mas porque eu sei que mesmo eu lembro quando eu estava na escola, alguns amigos meus também, americanos e sul-africanos, criaram um time de beisebol. Eu fui jogar com eles um pouquinho, até que levei a bola na cabeça e falei, não é para mim não. Eu vou ficar mais seguro nas lutas do que levar a bola na cabeça. É muito perigoso essa bola na cabeça. Mas você vê que tem uma coisa cultural, com certeza. E cultura americana levando o beisebol como um dos pilares da cultura americana. Agora, essa foi também para fora, talvez Japão, África do Sul, aí outros lugares. Mas aonde que, sabe, Israel, a seleção israelense, até que deu muito bem no campeonato, é todos americanos. Mas não sei se eu posso te falar, mas tem muito a ver, vamos falar assim, do comportamento, da integridade, que a gente aprende em casa. Muito vem da educação, sim, educação judaica, de você ser honesto, ser sincero, que não precisa levar proveito de tudo, que sempre pensar no outro, esse é principal, sempre coloca no lado do outro antes que você faça alguma coisa. E o que eu mais escutei na escola, respira fundo e conta até 10. Então, faz parte, claro, isso ajuda muito quando você escolhe seguir uma carreira de atleta, ou carreira militar, ou empresário, e tudo. Porque só para você ver, Israel, hoje, é um dos maiores MIPs do mundo. É maior do que a França, a Inglaterra, é um país tamanho de Alagoas. Os brasileiros entenderam o tamanho. Nós somos uma das maiores potências do mundo.
E até, eu vou falar a verdade, e quando os outros dominaram lá, sendo Império Otomano, os turcos ou os britânicos, não tinha nada lá. Sim. Não tinha nada lá. Beleza, que beleza. Bom, Dó, a gente já vem falando muito sobre vários conhecimentos. A gente viu também a questão das fake news, a gente falou com outros entrevistados. Com o intuito de aprender e discutir, a gente discutiu entre a gente, né, se caberia ou não fazer essa pergunta para você. Mas o sionismo é um movimento político ou faz parte da cultura judaica? Existe o sionismo político, ao seu entendimento? Olha, sionismo é político. Mas não é, vou falar, não é problemático, porque, por exemplo, você carregaria a bandeira do Brasil quando você está nos Estados Unidos? Você tem orgulho de ser brasileiro? Sim. Sionismo é a mesma coisa sendo israelense. Não é nada mais, não é nada menos. Não dominação mundial, não exterminação das minorias. Não é nada que a gente escuta aí. É simplesmente nacionalismo israelense. Os americanos levantaram a bandeira de Estados Unidos em 4 de julho. E brasileiro tem orgulho de ser brasileiro quando a seleção joga. Nós temos orgulho de ser israelense com a nossa bandeira, defendendo o nosso povo, a nossa terra, a nossa casa, aonde que seja. Esse é sionismo. Beleza. Talvez essa seja a resposta da minha pergunta, né? O sionismo faz ou fez com que os atletas americanos decidam representar Israel, sendo eles atletas judeus? É, ou não? Porque os judeus vêm de Judá. Ok. Até o termo judeu, okay, vem da território de Judá. A território de Judá é o que é Israel hoje. Ok. Entendeu? Na época do Segundo Templo, que os romanos conquistaram o território, não conquistaram Israel, conquistaram Judá. Por isso nós somos judeus. Nós voltamos, o único povo no mundo, na história, que voltou, foi exilado da terra deles, manteve a mesma trajetória, a mesma tradição, a mesma cultura, os mesmos costumes e voltaram para a mesma terra deles, 2000 anos depois. Isso nunca aconteceu na história humana. Uhum. Então, beleza. Agora, só dizer uma coisa, sionismo vem da palavra Sion. Sion é Jerusalém. Os judeus, a gente reza 3 vezes por dia para a construção de Jerusalém e a volta para Sion. Se isso não é sionismo, então não sei o que é. Ok. Muito ótimo. Agora aqui, dando uma entrada aqui, você escreveu e tem realizado muitas palestras sobre o segredo da prosperidade judaica, que acho que é o teu livro aí, que você falou que vai fazer um comercial, agora acho que tá até no momento. Nós aqui do programa, há algum tempo, temos colocado que para o Brasil se tornar mais próspero, se faz necessário mudar a mentalidade, o mindset. De acordo com a tua obra literária, a gente não está errado. Então, a gente gostaria que você dissesse o que é esta obra, sobre o que você fala e qual a finalidade que você tem quando você escreveu esta obra. Por gentileza. Ok, então vamos lá. Vou fazer o merchandise. Esse é o meu primeiro, O Segredo da Prosperidade Judaica. Você pode ver, ele já é um best-seller no Brasil. E, na verdade, esse é um trabalho de muito tempo, de tentando colocar em forma simples alguns conceitos judaicos, até cabalísticos, em forma mais aplicável. Porque quando eu estava no mundo empresarial e eu sempre participava em palestras motivacionais, eu li livros de escritores motivacionais, e o que me literalmente irritava, deixou nervoso, porque ninguém deles fala para você o que tem que fazer. É verdade. Ele enche você, ele pilha você de fogo. Vai, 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 mas o quê? Aonde? Como?
Sabe como, você sabe muito bem como é perigoso soltar um burro numa loja de cerâmica. Tipo, imagina você nessas palestras, nesses eventos, e você sai tudo pilhado, não sabe para onde. Então, um grande amigo meu, mentor, ele escreveu um livro em 2017, que fez muito sucesso, e me deu essa, essa ideia de colocar uma parte mais visão judaica das coisas. E eu expliquei porque, primeira coisa, a ideia de prosperidade, apesar que é ligada muito a dinheiro, ela não é somente o dinheiro. E no mundo, ou seja, no conceito judaico, o dinheiro é uma ferramenta a ser usada. E sabendo usar ela, ela pode te trazer a prosperidade. E, segundo o livro, eu explico em três aspectos. Eu chamo o triângulo da prosperidade. Que esse triângulo da prosperidade, ele é composto, de, como qualquer triângulo, de três pilares, né? O primeiro, equilíbrio, saúde física e emocional. Você precisa saber alcançar a saúde em vez de ficar tratando a doença. São duas coisas diferentes. E o segundo pilar, a gente fala sobre a liberdade financeira e como alcançar a riqueza. São duas coisas, vamos falar assim, no mesmo caminho, mas são dois pontos diferentes. Porque o primeiro passo para a riqueza é a independência financeira. E tem muito a ver, como você falou, com a mindset, com a sua forma de pensar e mentalizar as coisas. É a base do triângulo, que por isso ele é a base, okay? Eu coloquei o propósito de vida. Porque você pode ter saúde, você pode ter dinheiro, mas se você não tem propósito, okay? Tudo que você tem nesse triângulo cai para o chão. Então, é muito importante o nosso foco equilibrar esse triângulo, aprender como equilibrar ele. E quando você tem esse triângulo da prosperidade equilibrado, aí que você pode falar realmente que você é uma pessoa próspera. E eu fiquei muito surpreendido com o sucesso do livro. Realmente, vou ser sincero com vocês. Eu não pensei que ia ser tanto, tão rápido. E também, a gente mandei para vocês o link, o livro foi traduzido para inglês. Então, ele pode achar ele no Amazon, tanto em português, tanto em inglês também. É muito legal. E esse ano, 2021, foi lançado o segundo livro, que é O Segredo da Mentalidade Judaica. Que também muitas... encontrei muitas dificuldades nas pessoas na forma de pensar, ou como o processo de pensar. Como eu consigo ser alegre? Foi que você tem que ser alegre, mas como eu consigo ser alegre? Olha o que está acontecendo no mundo. Como eu consigo? Está aqui, eu ensino passo a passo como você consegue ser alegre todo dia. Literalmente. É porque tudo depende do seu mentalidade. Isso é o que eu trouxe aqui, na verdade, são conhecimentos milenares, não, nada novo, numa moda. Coisas que já são centenas e milhares de anos nas nossas escrituras judaicas. Então, esses aqui os dois livros. Quem aqui depois coloca os links aí. É muito gratificante ter o benefício que as pessoas têm com esse conhecimento. Beleza. E... Show de bola. Eu assisti uma das suas entrevistas onde você explicou sobre essa três pilastras do triângulo e que fez realmente bastante sentido. E com certeza, né, eu vou querer ler esse livro porque é para aprender, para me aprofundar, né, porque eu acho que o conhecimento é algo importante. Então, uma pessoa como você que tem um conhecimento tão grande, é bastante interessante estar lendo essa sua obra. Dor, você é escritor, palestrante, acupunturista também. Já apresentou aqui alguns números sobre o esporte, quanto o Brasil está deixando de ganhar. E também movimentar
por ter um olhar apenas para o futebol. Nós já mostramos aqui que o setor do entretenimento nos Estados Unidos é formado pelo esporte e pela arte. Em 2019, movimentou 7% do PIB americano. Isso quer dizer que dos 21 trilhões de dólares do PIB americano, 7% representa o nosso PIB no Brasil. Poderia nos dizer, se você, como investidor, entende que o esporte seria um excelente negócio para investimento, mesmo no Brasil? Olha, o esporte sempre é um bom investimento. Só que temos que ter investidores certos. O que acontece? No Brasil, infelizmente, a cultura, vou colocar o esporte dentro da cultura, ele é sustentado pelo governo. E quando precisa ser incentivado só. Tem grande diferença entre você incentivar ou sustentar. Porque no momento que você sustenta, você é o dono. Eu não quero o governo ser dono do esporte ou da cultura. Eu quero que isso seja livre para a escolha do público. Agora, como qualquer negócio capitalista, se você agrega valor, se o público acha que seu produto é valorizado, ele vai comprar. O problema no Brasil é que, mesmo não tendo valor, foi sustentado pelo governo. E quando parou de ter sustento do governo, perdeu o valor e criou revolta. Não, nunca, não tem valor. Agora, nos Estados Unidos, você vê tanto o NBA, tanto o futebol, tanto o UFC, são todas empresas privadas. Agora, por quê? Porque eles estão ganhando enquanto agregam valor ao mercado. E quando deixam agregar valor, eles perdem valor. Isso que cria, vamos falar assim, mercado sustentável. Agora, se você quer seleções que representam o governo, aí o governo, o Estado, incentiva e financia. Aí é outra coisa, não tem problema. Agora, claro, vai ter a seleção americana de basquete e de vários times. Né? Tem problema? O governo vai ter que incentivar isso, mas não sustentar aquilo. Então, essa é a grande diferença. É um grande investimento, mas temos que ter investidores que entendam o valor de um mundo de cultura livre, de esporte livre. E eu acho que isso vai ser muito interessante. Bah, aí é que eu gostaria de fazer um parênteses, né? E entender o porquê que realmente, né, o mundo empresarial no Brasil, ele não está no esporte, porque você falou que o governo ele sustenta por sustentar e não incentivar, então ele não incentiva o empresário, como é aqui nos Estados Unidos, onde eles dão uma série de incentivos e facilita e tem esse retorno de marcha, principalmente junto com a mídia, que facilita tudo isso, faz com que o esporte seja parte desse grande, grande negócio que é aqui, que é parte do entretenimento americano. Né? Então, no Brasil, não. Então, como você acabou de dizer, se o governo é dono, então mais ninguém pode dar mais palpite, ninguém faz mais nada, eu faço dele que eu quero. E aí é ruim, eu acho que o Brasil, o governo tem que incentivar, sim, na escola, criando a infraestrutura como tem aqui, criando esporte dentro da escola, incentivando o MEC e valorizando a educação física para que o esporte seja, incentivando os grandes investidores, as grandes empresas, a fazer parte desse processo, porque é um retorno muito grande, educando a mídia, da importância da participação da mídia para publicar isso, para que todo esse grande negócio se torne algo interessante, atrativo para toda a nação e, acima de tudo, o esporte faz parte, né, da educação, como a cultura também faz parte da educação, e assim todos nós ganhamos. Então, a sua colocação foi bastante feliz, bastante inteligente, de que o governo ele não incentiva, ele é dono, e aí fica mais difícil. É só uma observação, questão, eu falo assim, eu sou vendedor, porque, afinal de contas, todos nós somos vendedores, sempre a gente vende alguma coisa. Eu tenho duas opções, ou eu vendo muitas coisas baratas
para muitas pessoas ou uma coisa cara para poucas pessoas. O governo ele tem que decidir o que, que ele quer. Um imposto alto para poucas empresas ou poucos impostos para muitas empresas. Enquanto as empresas vão, quanto mais essas pequenas vão ganhar, mais impostos vai ser arrecadado. Só que, por enquanto, uhum. No Brasil, eles preferem colocar muitos impostos para poucas empresas e os pequenos não têm nenhum motivo para que eu vou crescer ou por que eu vou abrir. Essa questão de escola. Por exemplo, você quer abrir uma academia, você quer abrir um centro de luta, você quer abrir centro de treinamento, você não tem incentivo nenhum e quando você vai pagar impostos, você fala, por quê? Estimula você a querer abrir. Exato. Exatamente. Perfeito contrário. Correto. Uau. Perfeito. Uau. Vamos lá, Dor. Já que falamos de investimentos e anteriormente tínhamos falado um pouco sobre tua obra, O Segredo da Prosperidade Judaica, para estarmos contigo aqui, nosso departamento de pesquisas nos passou um material para estudarmos. Um dos materiais que mais me chamou a atenção foi a entrevista que você concedeu à Ângela do programa Ângela e Você. No programa, você fez uma retrospectiva cronológica de busca de uma cura de um trauma. Você poderia nos dizer qual é a base que sustenta os três pilares da prosperidade? Por que você utiliza a contagem de 7 anos? Acho que você misturou duas coisas aqui. Porque o que eu estou falando assim, o que acontece? Tem o pilar de saúde e equilíbrio emocional. É? Lá eu explico que toda, toda manifestação fisiológica, ou o que chama de sintomas, é resultado de um evento emocional negativo do nosso passado. Certo. E isso é algo para que você resolve, você chega a uma cura verdadeira, você tem que lidar, resolver aquele evento do passado. Ok. Agora, para chegar àquele evento, no livro eu mostro um cálculo bem simples que é feito assim. Você pega a sua idade quando manifestaram as primeiras sintomas. Sintomas, eu falo, qualquer manifestação pode ter mesmo câncer, ou diabetes, ou pressão alta. Tudo isso são sintomas. Uhum. A gente vê a idade que manifestaram as primeiras sintomas e a gente tira um ano. Então, um ano antes, okay, provavelmente aconteceu um evento traumático que pode causar essa manifestação fisiológica. Certo. Se não tem nada, a gente divide por 2. Né? Tipo, se 51 anos você tinha uma doença, a gente vê se um ano antes tinha algum evento traumático, uma perda traumática, alguma coisa emocional, uma trauma emocional que aconteceu. Se não tinha nada com 50 anos, a gente divide por 2. Então, com 25 anos. E a gente vai analisando, vendo o que aconteceu, se aconteceu. Se não, a gente divide de novo por 2, então 12,5. Aí vai até que a gente descobre o evento emocional do seu passado. Muitas vezes, são eventos que repetem desde a infância, é nesses ciclos, que sempre manifestam na nossa vida. Por quê? Porque a gente não resolveu elas. Então, sempre vai ficar manifestando. Quando nós vamos resolver essas traumas, em várias formas, formas técnicas, a manifestação fisiológica, esses sintomas também vão deixar de existir. Sim. No livro, eu trago um exemplo até de energy disco. Amigo meu, tinha energy disco. Quando fizemos esse tratamento, o corpo, tem que entender que esses sintomas fisiológicos, então, os sintomas são sinalizações, eles te levam a chegar ao destino, chegar aonde que você precisa tratar. Quando você chegou ao seu destino, como o Waze fala, você chegou ao seu destino, não tem mais necessidade para ter esses sintomas. Então, o corpo automaticamente
já se, tipo, ele se sara por conta própria. E eu vi isso acontecendo literalmente. Claro, essa não é tão simples, não é tão fácil, mas é simples. Okay? A gente faz esse trabalho, a gente ensina as pessoas como alcançar a cura verdadeira. Então, você, essa tudo a gente baseia, tanto estudos judaicos, várias escrituras judaicas, muito experiência também. Então, por isso que os judeus, na maioria das vezes, são bem-sucedidos, porque eles trazem essa mentalidade, esse mindset dentro da família. O negócio é assim, os judeus são mais bem-sucedidos. Essa leva a gente para outras perguntas, porque, na verdade, a gente aprendeu logo na vida que ninguém vai fazer nada por nós. Ok. O povo judeu, ele foi expulso da terra dele. Depois foi expulso de cada canto na Europa. Depois chegou no Brasil e foi expulso do Brasil. É que, história, você sabe que a primeira comunidade no Brasil foi em Recife, quando os holandeses chegaram. Junto com os holandeses, no norte do Brasil, chegaram os judeus. E fundaram a primeira sinagoga do Brasil, em Recife. Sim. E quando os portugueses chegavam, expulsaram os judeus. E esses judeus do Brasil foram junto com os holandeses. Sabe para onde? Nova York. Exatamente. No Amsterdã. No Amsterdã era o nome. Exatamente, fundaram em Manhattan. Então, imagina o que Recife poderia ser se não fosse pelos portugueses. Mas a gente entendeu que não importa onde você vai para cá, para lá, vai ir, você vai ter que se virar. Então, essa mentalidade, eu tenho que fazer as coisas para dar certo, criou uma independência, tanto de governo, tanto de sociedade, tanto de, sabe, da história. Okay? Sou eu e Deus, eu faço minha parte, ele faz o resto. Pronto. Esse é um dos maiores segredos. Okay? Não importa qual a sua crença, nenhum Deus vai pagar seu boleto na segunda-feira. Isso aí. Ninguém vai resolver seu casamento se você não vai cuidar da sua esposa. É simples assim. O segredo é que não tem segredos. Não, realmente, do jeito que você fala, parece óbvio, né? Muitas pessoas não enxergam dessa forma. E é muito legal a sua visão quanto a isso, né? Dentro da cultura judaica, existe um conhecimento trazido pela Cabala, quem não sabe, é a árvore da vida. De acordo com o nosso departamento de pesquisa, esse conhecimento também existia no Egito, como outras localidades. No mês de março, a gente teve aqui, se você não assistiu, você pode clicar aqui no cards, que você vai conseguir assistir. Tivemos a presença da ilustre Elisa Lark Nascimento, que nos mostrou o mesmo conhecimento nas culturas africanas, onde temos o Keter, em hebraico, Ibeji, e em Yorubá. Temos o Hormá, hebraica, Obatala, em Yorubá. Nos dois idiomas, hebraico e Yorubá, quer dizer a mesma coisa. Keter quer dizer coroa, como Ibeji também diz coroa. Hormá seria sabedoria, e Obatala também sabedoria. Desde 2003, existe uma lei, para quem não conhece, a Lei 10.639, que faz com que tenhamos nas escolas o ensino da cultura africana no Brasil. Dessa forma, temos duas perguntas para você, Tom. Existe alguma oposição do judaísmo sobre a cultura africana, mesmo com a história da rainha de Sabá? Sendo você um rabino, representante da cultura judaica, você acha que deveria haver também um ensinamento da cultura judaica nas escolas? Vamos lá. Primeira coisa, eu não tenho problema nenhum com africanos, nem o judeu tem nada a ver com... Sabe? A pergunta é, vou jogar uma bomba. Por que que deveria ter estudo de cultura africana na escola? Eu acho que é uma forma de... Eles tratam de reparar algumas coisas. Reparar eu acho que... o quê? O que... Se eu vou te falar que a maior parte dos negros do Brasil não são nem na África, se eu vou te falar que eu sou afrodescendente mais perto da África de qualquer negro do Brasil? Eu acredito. Meu pai nasceu no Egito, minha mãe em Marrocos.
Eu sou a primeira geração de africanos. Sim. Essa é a história. Eu vou te falar uma coisa aqui. Essa é a história que a gente aprendeu na escola. Tudo é mentira. Para fazer os próprios indígenas da terra ser, vou falar assim, não pertenceria mais à terra, como vocês são brasileiros indígenas, sendo trazidos de fora do Brasil, sendo vocês também não têm direitos aqui, porque vocês não são brasileiros indígenas. Isso facilitaria a colonização. Sendo os fatos que mostram que os navios da África com os escravos nunca sequer existiram. E eu jogo isso para as pessoas estudar, para procurar. E a maioria dos negros do Brasil são mesmo os negros brasileiros, nativos daqui. E não são vindo da África. Eu não tenho nada contra a cultura africana, acho muito legal, comida muito gostosa, gente muito boa. Eu tenho muitos alunos de Angola, de grandes amigos, não tem, independente de cor, de raça, desses besteiras. Mas a minha pergunta é mais ainda, por que que eu tenho que falar para uma criança que ele não pertence a essa terra? Sendo tudo que ele conhece é aqui. Por que você não faz estudos portugueses, então? Sendo a maioria das pessoas daqui são do Portugal? Por que não? Não tem que reparar o quê? Vamos reparar a história? Fala a verdade. Fala qual o objetivo? Fazer o preto de vítima? Em vez de fortalecer ele e falar, não, você é o dono do seu destino, você não é culpado da história dos seus antepassados. Você é aquilo que você constrói. Não, você é vítima, você tem que entender isso, aquilo. Vocês não perceberam que é a mesma separação política para criar briga entre as pessoas? É. Até porque... Se o país é constado 56% ou mais da população é preta, aí, nesse sentido, estaria um grande conflito se realmente a verdade vir. E aí, aqueles que estão no poder... Esse é que eles queiram. Exatamente. Aqueles que estão no poder, eu chamo, que são, né, o poder branco, ou seja, ele fala, peraí, nós vamos ter um conflito muito sério, nós vamos perder esse domínio. Então, é importante, mais uma vez, não, a verdade não seja dita para que evita exatamente esse conflito. Então, faz-se do negro vítima, e que realmente isso faz parte da cultura preta, né? Da cultura preta nossa é se vitimar. Nós somos vítima, e na realidade nós não somos vítima, até porque nós somos a maioria. Eu vou te perguntar, José, na história humana, tem algum povo que sofreu mais do que o povo judeu? Que eu saiba, não. Pelas todas as histórias que tem, não. Do meu conhecimento histórico. Eu pergunto pela história. Qualquer outro povo foi perseguido, matado, massacrado sistematicamente por ser judeus ou ser qualquer outra coisa ao longo da história. Eu não conheço, sabe, nem nos Estados Unidos, tanto no Brasil, que os negros foram perseguidos e massacrados por ser negros. Eles foram excluídos de outra forma. De massacrados. Eles foram testados. Jogado de fornalhas. Quando você não educa e você não dá a mesma oportunidade de igualdade, você acaba indo para o lado. Mas o Zeca, no mas caso, aí, ele, se você, o que ele está fazendo de comparação é sobre processos massivos de extermínio que pode ser que ele entenda que não tenha tido, mas infelizmente houve. Durante 1.500 anos na Europa, judeu não poderia, ele era excluído. Não podia ter o maior genocídio do mundo, foi a escravidão. A maior atrocidade, para mim, do meu entendimento, foi a escravidão em todo sentido.
de matar do... O Brasil chegou... O Brasil tem... Eu não discordo com você. Eu vou te perguntar uma coisa. Você sabe que até hoje existe escravidão no mundo? Não é de negros? Sim. Ah, isso na, bem... na Arábia, em Catar, os índios da Índia são literalmente escravos. Agora, a questão não é isso. A questão não é você, vamos brigar quem sofreu mais. A questão não é isso. A questão é, se você pega assim, os judeus têm todos os direitos de fazer de vítimas igual os negros, os escravos. Mas nunca fizemos a gente de vítimas. Ou vitimistas. Não de vítimas, de vitimistas. Ah, eu mereço porque tenho que reparar a história. Me permite de usar uma palavra mais dura, mas se dane os outros. Eu não sou vítima, eu não vou ser de vítima porque você me agrediu. Eu vou ser melhor. O banco não quer me dar empréstimo, eu vou ser o dono do banco. Não querem me vender apartamento, eu vou ser dono do prédio. Não querem me jogar, deixar jogar futebol, eu vou ser o melhor jogador do mundo. É isso que eu estou falando. O problema é que eles glorificam o vitimismo em vez de fortalecer na educação o futuro das crianças. Senão isso nunca vai mudar. Nunca. E você enxergando dessa forma, como é que você acha que a questão da cultura judaica ajudaria as pessoas a pensarem de outra forma, não só as pessoas pretas, as pessoas amarelas, as pessoas de qualquer etnia? Como é que como é que essa visão que vocês têm pode trazer com que a evolução de outras pessoas aconteça dessa forma que vocês enxergam? Exatamente. Você foi criado na imagem e semelhança de Deus. Não importa a sua cor, importa a sua essência. Você tem tudo que você precisa para ser o melhor possível que você pode ser. Agora, se você escolhe ser vítima, escolha a tua. Ninguém vai ter pena de você. Mas você tem tudo, tudo para ser o criador do seu próprio futuro. Esse é que a gente fala no livro, esse é que a gente ensina no mundo judaico. Beleza. Daria mais uma hora e tanto de conversa só sobre esse tema. Daria mesmo. Vamos aí. Dó, em tua opinião pessoal, qual deve ser o papel do judaísmo na educação? Uai, tem que ser principal. Não é questão que você tem que estudar as leis judaicas, mas você tem que ter a mentalidade, entendeu? Um incentivo de pensar. Sabe, eu vou te dar uma história. No início do século XX, 80% da população mundial não sabia ler e escrever. Quando praticamente 100% da população judaica sabia ler e escrever. Isso há 120 anos atrás. Você sabe qual a maior transgressão no judaísmo? O maior que você pode imaginar. Não. Ignorância. Ser ignorante é uma transgressão. Sabe, falar, não sabia, não cola. Por que você não sabia? Por que você não foi atrás? Por que você não questionou? Por que você não pensou por conta própria? Mas isso é o que o sistema ensina. Esse é o sistema. Que temos que colocar sistema, educação, mentalidade judaica. É isso que está falando. Exatamente o que eu estou falando. Você afirmou o que eu falei. Exatamente. Eu queria. O bom disso aqui é essa discussão saudável, né? De a gente aprender, porque a gente. Né, eu, por ter sido um atleta, eu viajei o mundo inteiro e vi tudo. Mas aí a gente, às vezes, ainda se esbarra em várias outras coisas. E uma delas é essa questão. Né, educacional, né? Então, e uma das razões que nós criamos esse canal aqui, porque o intuito é educar
para que possa, não sei se vai ser da maneira do judaico, do judaísmo, né? Mas a gente vai ter que tentar aqui, numa escala pequenininha, tentar realmente mudar esse mindset. Ah, mas eu acho que já é um caminho, né? É, por exemplo, a história diz para a gente que se você sempre modelar, né? Modelar em alguém que já tem o sucesso ou que já alcançou o sucesso. Se o povo judeu já conseguiu alcançar, por que não modelar na ideia deles? Eu acho que é uma questão de... Vou falar para você assim, muito simples. Eu falo para todo mundo. Cara, vocês também, vocês viajam para os Estados Unidos com as suas trajetórias e tudo, mas eu peguei um. Eu cheguei no Brasil, eu não sabia nem falar oi. Literalmente. Eu achava esquisito as placas do aeroporto com propaganda oi. Falei, puxa, as placas... Porque para mim era oi, olá. Não, não, não. Esse era meu nível de conhecimento de português. Okay? Agora, hoje, eu sou escritor bem-sucedido, palestrante bem-sucedido, youtuber, não sabia nem português. Qual a desculpa a pessoa que fala português tem? Nenhuma. Eu falo para a pessoa, quando eu cheguei no Brasil, eu peguei minha passagem de volta, rasguei e joguei no lixo. Porque eu falei, eu vai dar certo ou vai dar certo? Besteira, não sabia que podia pedir reembolso. Mas isso é outra coisa. Não, mas eu fui assim. Eu peguei no lixo. Você sabe, quando eu vim para os Estados Unidos também, quando eu vim para o atletismo, que eu fiz esporte, eu também vi, eu tive essa mesma mentalidade, ou dá certo ou dá certo. Exatamente. Eu fiz, então eu consegui, tudo consegui, porque eu tinha essa mentalidade. Agora, igual você, você deve ter passado pela diversidade, pelas dificuldades, mas você sempre focou que daria certo. Né? Esse é para outro livro já, para escrever. Que passamos... Maravilha. Dor, e a todos, infelizmente tudo que é bom dura pouco. Eu gostaria de pedir a sua gentileza de deixar aqui as suas considerações finais e acrescentar o que você acha que deve ser acrescentado diante desse bate-papo formidável que a gente teve aqui nessa noite maravilhosa. E desejar também a todos o famoso Shavua Tov. Uau, Eno, estou impressionado, estou vendo aqui o tempo, está quase 3 horas. Eu nem percebi como o tempo passou tão rápido, verdade. Tão agradável, e realmente amei, amei. Não tenho palavras nem para acrescentar, mas só para pedir para voltar, né? Por favor, me chama de novo, porque amei, amei. Com certeza, com certeza você volta sim. Foi um grande prazer. E desejando para vocês, essa está gravada, mas vai ser transmitido justamente na noite do Rosh Hashanah, no Ano Novo Judaico. Nós vamos comemorar o ano 5782 da criação do homem. Então, eu quero desejar para todos vocês que tenham um ano bom e doce. E realmente, nós vamos conseguir... fazer o que devemos aqui para fazer, para valer, trazer conhecimento, trazer a luz, trazer o bem para os semelhantes. E, de novo, agradecer a vocês pelo tempo e pela recepção tão agradável. Bom, nós da AES Sports Legacy Channel agradecemos o carinho e a participação de todos vocês, espectadores. Queremos agradecer a você, Dor, por ter aceitado o nosso convite, ter estado aqui conosco, nesse programa Vivências do Esporte, e também queremos agradecer aos nossos apoiadores, a TBF Consultoria, a VMAX Suplemento, o apoio cultural da Casa 123, do Instituto IPAfro e do canal CBO. Ele leva a gente, Dor, para Oceania, Ásia, Leste Europeu, parte do continente africano, parte da Europa Ocidental e para o Caribe. Então você está bem colocado aí. Sempre com o intuito de informar, debater, fomentar e entreter, o programa Vivências do Esporte deseja a todos uma semana excelente, uma noite de descanso maravilhosa e uma semana cheia de realizações e um ano novo também, assim, né, com Rosh Hashanah e boas reflexões sobre tudo que foi apresentado nessa noite.
Mas não fiquem tristes, porque na próxima segunda-feira estaremos de volta com mais um convidado de destaque. Para saber mais, inscreva-se no canal, ative o sininho, dê aquele like que é muito importante e nos sigam nas redes sociais que estão na descrição do vídeo. Mais uma vez, uma excelente noite e até a próxima segunda-feira.